arrecadação federal bate recorde nos três primeiros meses do ano e ultrapassa 293 bilhões de reais. E veja também, prazo para entregar o imposto de renda termina na quarta-feira. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Lançada cartilha para incentivar o registro civil de nascimento dos povos indígenas. Mutirões e oficinas de treinamento vão ajudar a ampliar o acesso aos serviços de documentação. Campanha Nacional de Vacinação contra a Gripe deve imunizar 80% das pessoas consideradas população de risco para as complicações da gripe. E já começou o treinamento dos voluntários da Copa do Mundo. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Termina na quarta-feira o prazo para entregar a declaração do Imposto de Renda. Até às 5 horas da tarde desta segunda-feira, a Receita Federal havia recebido 19 milhões e 100 mil declarações. A expectativa é que sejam enviadas 27 milhões de declarações. Quem perder o prazo pode pagar multa mínima de R$ 165. Lembrando que o programa gerador da declaração está no site da Receita Federal. Foi prorrogado o prazo para a conclusão e entrega de obras do programa Minha Casa Minha Vida para cidades com até 50 mil habitantes. Os municípios terão 180 dias contados a partir desta segunda-feira para concluir as obras. De acordo com o Ministério das Cidades, as residências tiveram atrasos devido à mudança de gestão em várias prefeituras. Hoje, em Brasília, a presidenta Dilma Rousseff se reuniu com empreendedores do Minha Casa Minha Vida. E o ministro das Cidades, Gilberto Ock, afirmou que a terceira fase do programa será anunciada em junho. Estamos já com uma certeza da existência do programa em sua terceira fase. As condições, os números e os volumes de recursos, isso ainda serão objetos de trabalho. E hoje, no programa Café com a Presidenta, Dilma Rousseff falou sobre a importância do Marco Civil da Internet, sancionado na última semana. O Marco Civil brasileiro foi saudado como um exemplo para o mundo, um instrumento importantíssimo para aperfeiçoar e democratizar a governança global da internet, para construir consensos e torná-la cada vez mais aberta, multissetorial, multilateral, democrática e transparente. Ele leva para o ambiente virtual a mesma regra que vale para qualquer espaço público. As pessoas são responsáveis pelo que dizem. Com isso, ele traz um equilíbrio entre as garantias constitucionais de proteção da liberdade de expressão e de proteção da intimidade, da honra e da imagem das pessoas. Aliás, a regra é clara: os direitos offline terão de ser os mesmos direitos garantidos ao cidadão online. Pessoa que tiver sua intimidade indevidamente exposta poderá solicitar diretamente ao responsável pelo site a imediata retirada das imagens do ar. Se o responsável pelo site não retirar as imagens, ele responderá civil e criminalmente junto com o autor da postagem. A neutralidade impede que provedores de conexão privilegiem o acesso a determinados sites e serviços em razão de acordos econômicos. Todo mundo deve poder trocar informação, trocar conhecimento com todo mundo na internet, sem bloqueio, sem interferência, sem censura. A arrecadação federal de impostos, contribuições federais e outras receitas, como os royalties do petróleo, atingiu mais de 293 bilhões de reais nos primeiros três meses deste ano, um novo recorde para o período. Segundo a Receita Federal, o aumento real acima da inflação foi de 2% sobre o primeiro trimestre do ano passado. Sábado foi o dia de mobilização nacional contra a gripe. A campanha vai até o dia 9 de maio.
A vacina protege contra 3 diferentes tipos de gripe e deve ser tomada agora, no período em que antecede o inverno, estação em que casos da doença são maiores, para que o corpo tenha tempo de criar os anticorpos de defesa contra a gripe. Seu Antônio, de 70 anos, conta que há 5 anos não deixa de se vacinar. Depois que eu tomei a vacina, nunca mais tive problema nenhum, gripe, nada. A campanha nacional de vacinação contra a gripe vai até 9 de maio. A imunização é importante para evitar complicações da gripe. Se um idoso contrai a gripe, o vírus, o que acontece? Isso traz outras complicações na parte de saúde e a recuperação é sempre mais lenta. A gente não pode prever o que pode acontecer depois. Então é muito importante que a população em si participe dessa campanha de vacinação. Segundo o Ministério da Saúde, a vacina contra a gripe pode reduzir em até 45% o número de internações por pneumonia e em até 75% a mortalidade por complicações da influenza. A meta do Ministério da Saúde é vacinar 80% do público-alvo da campanha, que é de quase 50 milhões de pessoas. Deve receber a imunização quem é considerado parte da população de risco para as complicações da gripe, além de idosos acima de 60 anos, grávidas, mulheres no período pós-parto, crianças, profissionais de saúde e pessoas com doenças crônicas, que devem levar a prescrição médica para receber a vacina. E neste ano foi ampliada a faixa etária de crianças que devem ser vacinadas contra a gripe. Agora, a imunização é dos 6 meses aos 5 anos de idade. Foi lançada hoje uma cartilha sobre registro civil de nascimento de povos indígenas. O objetivo é acabar com a falta desse tipo de documento entre os índios, preservando inclusive a cultura desses povos na escolha de nomes indígenas para as crianças. O número de brasileiros sem a certidão de nascimento caiu na última década. Enquanto em 2002 cerca de 20% das crianças não tinham registro, em 2012 esse número caiu para 6,7%. A expectativa do governo é que até o final deste ano o Brasil alcance o teto de 5% estabelecido pelas Nações Unidas para acabar com o problema no Brasil. Para alcançar esse número, o governo federal vai dar uma atenção especial ao registro das crianças indígenas. 150 municípios do norte e do nordeste do país, que apresentam os números mais alarmantes em relação ao não registro das crianças, vão receber uma atenção especial. Entre as estratégias do governo está a distribuição de uma cartilha, lançada hoje em Brasília, que traz informações para índios e também registradores. Com isso, o governo quer garantir não só que o índio seja registrado, como também seja preservada a cultura desses povos. O nome indígena, ele muitas vezes vem a partir de uma relação de identidade cultural com determinadas situações que os indígenas têm, e eles querem expressar essa identidade cultural a partir do registro dos seus filhos com aquele nome indígena. Isso é permitido por lei, é assegurado por lei, e muitas vezes isso acaba não acontecendo porque os cartórios não sabem como fazer. Então a gente está ajudando e orientando a garantir esse direito. Mutirões para emitir a certidão de nascimento aos povos indígenas já ocorreram em municípios dos estados do Maranhão, Acre, Pará, Bahia, entre outros. A ministra da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República lembrou que o registro garante o acesso do cidadão aos direitos garantidos pelo Estado. A certidão de nascimento é a porta de entrada para acessar aos direitos, aos programas sociais de governo, à plena cidadania. Sem certidão de nascimento, não há cidadania. Foi por isso que assim que a pequena Yasmin nasceu, a mãe dela, Cristiane Tacojebá, da etnia Bororo, originária do estado do Mato Grosso, fez questão de registrar a criança. Isso para garantir que ela tenha assegurado todos os direitos. Para poder colocar as crianças na escola, em creche, né? Tudo mais, poder fazer cursos, as coisas. Cidadão, é. E sem a certidão não dá. Sem a certidão não dá. A Força Nacional de Segurança Pública vai atuar por mais 180 dias no entorno do Distrito Federal. A segurança vai ser reforçada nas regiões que servem de limite com os estados de Goiás e Minas Gerais. A operação terá o apoio logístico e a supervisão dos órgãos de segurança pública do Distrito Federal. Uma
pesquisa avaliou os 15 principais aeroportos do país. Em uma escala de 1 a 5, a média da nota dos aeroportos foi de 3,81. O aeroporto de Natal, no Rio Grande do Norte, ficou em primeiro lugar. E o de Cuiabá, no Mato Grosso, voltou a ocupar o último lugar no ranking com a pior nota. A pesquisa ouviu mais de 18 mil pessoas. O item mais bem avaliado pelos entrevistados foi a cordialidade dos funcionários no check-in. Já o valor da alimentação nos aeroportos teve a pior avaliação. E os aeroportos administrados pela Infraero começaram a receber novos carros de combate a incêndio, que vão substituir a frota nos principais aeroportos do país. Os novos carros de combate a incêndio carregam até 11 mil litros de água, o dobro dos carros anteriores, além de espuma, pó químico e painéis de controle operacional. Os aeroportos de Salvador, na Bahia, da Pampulha, em Minas Gerais, de Curitiba, Santos Dumont, no Rio de Janeiro, e o de Recife, já encerraram o treinamento e estão prontos para começar a usar os novos carros. Os aeroportos de Fortaleza, Belém e Manaus devem receber os novos veículos contra incêndio nos próximos dias. Com a chegada da Copa do Mundo, uma campanha quer aproveitar a popularidade do Mundial para conscientizar os jovens sobre a transmissão do vírus HIV. E os voluntários estão sendo selecionados para esse trabalho de prevenção. Vamos saber os detalhes agora ao vivo com a repórter Priscila Machado. Boa noite, Priscila. Boa noite, Renata. Essa iniciativa é uma parceria entre o Ministério da Saúde e a UNAIDS, uma organização das Nações Unidas. Vão ser distribuídos durante o Mundial preservativos e também realizados testes rápidos para a detecção do HIV. Sobre esse assunto, eu converso com a Georgiana Braga, da UNAIDS. Boa noite. Quem pode participar como voluntário? Como é possível participar? Boa noite. Todos podem participar, todos que tiverem mais de 18 anos podem participar dessa campanha. E como que vai ser a seleção? A seleção, na verdade, a pessoa entra no site www.protejogol.org e preenche uma ficha de inscrição e nos envia. E assim que tivermos o processo de seleção, vamos enviar novamente de volta a resposta. Que ações de conscientização que vão ser realizadas? São várias ações de conscientização nas 12 cidades-sedes que vão ser realizadas. Então, serão nas fanfests, que são as áreas onde tem os telões, aqueles grandes telões que vão ter shows, que vão ter esses fanfests e vamos ter pessoas distribuindo. Então, esses voluntários estarão distribuindo preservativos, mensagens positivas contra o HIV, mensagens de prevenção. Por que o foco é nos jovens? O jovem ainda está esquecendo, né, do preservativo, não está fazendo teste. Infelizmente, nós temos 1.500 casos de AIDS por ano em jovens de 15 a 24 anos. 12 mil óbitos só no ano passado. Nós queremos acabar com isso. Por isso, queremos trazer o jovem para perto da resposta. E o jovem que gosta de futebol, né? É o esporte mais amado no mundo. Então, queremos trazer o jovem para perto dessa resposta e para perto dessa campanha. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que as inscrições podem ser feitas até o dia 5 de maio. Renata. Obrigada, Priscila, pelas informações. E os voluntários da Copa do Mundo já iniciaram os treinamentos presenciais nas cidades que vão sediar os Jogos do Mundial. Em Brasília, no primeiro dia de treinamento, os voluntários que vão atuar durante a Copa do Mundo tiveram uma aula sobre a história da cidade e sobre os pontos turísticos da capital do país. O voluntário é aquele que é o primeiro contato, muitas vezes, para quem desembarca no território. Já tem ali o contato no aeroporto. Ele precisa do auxílio no hotel, ele precisa do auxílio próximo ao estádio, ele precisa do auxílio na FanFest. 46 mil candidatos se inscreveram para o programa Brasil Voluntário do Ministério do Esporte. Os 16 mil selecionados vão atuar de forma integrada com o programa de voluntariado da FIFA. Nós acreditamos que vai ser um trabalho muito positivo, muito exemplar, porque até pela característica do brasileiro, não é? De receber, de conseguir se relacionar com qualquer conterrâneo de outras regiões, assim como estrangeiros que para cá virão.
Eles vão orientar visitantes e torcedores em estações de metrô e terminais de ônibus, em locais de grande circulação como shoppings e pontos turísticos, nos aeroportos, nas proximidades dos estádios e nos centros de mídia. Os voluntários vão receber ajuda de custo para transporte e alimentação. Tá lá na frente, de verde e amarelo, representando o meu país, me comunicando, ajudando as pessoas de outros países a se locomoverem aqui, inclusive deficientes físicos. Para mim já vai ser mais que receber 2, 3, 4, 5 salários mínimos. Para mim vai ser gratificante. A palavra certa é essa. Vou me sentir muito realizada como pessoa, como cidadã. Além das informações sobre turismo e a história local, os voluntários vão receber treinamento sobre segurança e primeiros socorros e informações sobre como se locomover pela cidade, horário de funcionamento de transportes públicos e sobre a localização de delegacias e hospitais, por exemplo. Eles também vão ser capacitados para ajudar a solucionar problemas que os turistas eventualmente possam ter. O treinamento é coordenado pela Universidade de Brasília com participação de outras 17 instituições públicas de ensino e corpos de bombeiros. Há pouco mais de 2 meses do início do Mundial de Futebol, quem vai participar do evento está ansioso para começar a trabalhar. Eu espero que a galera que esteja vindo venha para curtir, para se divertir, para conhecer o nosso país, que é lindo, né? Um continente marcado pela riqueza científica. A Antártida e seu território coberto por gelo é fonte de pesquisa para dezenas de países, incluindo o Brasil. E o país está sediando um encontro com mais de 50 nações para debater assuntos do continente. A reportagem é de Carolina Rocha. Reserva natural de cerca de 14 milhões de quilômetros quadrados, um continente dedicado à ciência e à paz entre os países. Essa é a missão da Antártida, segundo o Tratado Internacional que entrou em vigor em 1961, para acabar com reivindicações territoriais feitas pelo local. Hoje, mais de 50 países fazem parte do Tratado da Antártida e se reúnem todo ano por meio do encontro conhecido como ATCM, para trocar informações sobre a atuação no continente. Esta é a segunda vez em que o Brasil cedia a reunião. Nós queremos que, com a realização do tratado da reunião da TCM aqui, que a gente também consiga divulgar o que o Brasil faz na Antártica para o resto do país. Acho que isso também é um dos principais objetivos nossos, é fazer com que o brasileiro conheça, né? É uma região importante, uma região estratégica, é uma região rica em recursos, é uma região principalmente onde os países acordaram uma participação baseada na promoção da pesquisa conjunta. O programa Antártico Brasileiro, ProAntar, teve início há mais de 30 anos com o objetivo de contribuir com pesquisas científicas no continente. A média de 20 projetos de pesquisa por ano nas áreas de oceanografia, biologia, biologia marinha, glaciologia, geologia, arquitetura e investigações sobre mudanças climáticas. Até o dia 7 de maio, cerca de 300 representantes dos 50 países que fazem parte do Tratado da Antártida vão se reunir para debater aspectos jurídicos, científicos e turísticos que envolvem o continente. O Brasil quer aproveitar o evento para divulgar a reconstrução da Estação Comandante Ferraz, a principal base brasileira na Antártida. No dia 25 de fevereiro de 2012, houve um incêndio que consumiu toda a parte central da nossa estação. Muito bem, a partir daquele momento, incêndio esse que, além dos danos materiais que vão ser repostos, consumiu a vida de 2 militares que faziam parte do grupo base da Estação Antártica Comandante Ferraz. Nós fizemos um trabalho muito grande de retirada de todos os resíduos que haviam ficado da Estação Antártica, com a participação de muitos navios. E também fizemos um esforço muito grande, junto com o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação do Brasil, para que não houvesse maiores prejuízos à pesquisa antártica. O Brasil foi extremamente elogiado pelo trabalho desenvolvido pela Marinha na mitigação do problema que houve do incêndio da nossa estação. Vários países elogiaram. Isso foi motivo de muita satisfação para o Brasil, apesar de todos os problemas que nós tivemos, a perda de 2 heróis que morreram, o elogio, o reconhecimento com que a comunidade científica
distinguiu a Marinha do Brasil pelo trabalho que foi desenvolvido. A nova estação Comandante Ferraz será construída no mesmo local da anterior e vai contar com 32 camarotes, que poderão abrigar 64 pessoas. Serão 14 laboratórios instalados na estação, uma biblioteca, um espaço de videoconferência e acesso à internet, enfermaria e garagem, totalizando 4.500 metros quadrados. Logo depois do incêndio, a gente conseguiu aumentar o número de pesquisas na região. Então, eu acho que há um compromisso. A nova base ela vai ser maior. Ela vai permitir que um maior número de pesquisadores e de pessoal logístico fique baseado na Antártica durante um período mais longo. A nova base vai permitir um maior papel do Brasil em pesquisa, é o que a gente espera, né? Porque o grande objetivo realmente da participação na Antártica é a promoção da pesquisa científica. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.